Boa noite, meus amigos, boa noite, minhas amigas, sejam muito bem-vindos ao Geopolítica com Paulo Filho, nosso encontro semanal das segundas-feiras para tratar dos assuntos geopolíticos da semana, assuntos estratégicos, assuntos de política internacional e os assuntos que vocês quiserem tratar e perguntarem e tiverem dentro do nosso escopo aqui, nós vamos conversando. É um prazer estar com vocês mais uma vez. É, já vejo aí os amigos de sempre chegando, e novos amigos que estão chegando também hoje. Eduardo Siqueira, boa noite. Gabriel Augusto, Yannick Coque, Eduardo França. Eduardo França já pergunta sobre o G7. O G7 está na pauta. Eduardo, nós vamos conversar sobre, sobre o que aconteceu lá na reunião do G7, uma reunião muito importante. É, com a presença do, dos líderes do grupo, né, dos, sete, dos sete países que compõem o grupo, mais o presidente Lula, mais o primeiro-ministro da Índia, mais o presidente da Indonésia, é, mais alguns líderes, e o próprio presidente Zelensky, da Ucrânia, que esteve lá também. E nós vamos tratar disso aí. Alberto Costa está chegando aí, Ricardo Taranto, meu amigo, tudo bem? César Eduardo Ferragina... Então já temos aí 26 pessoas a bordo. Por favor, deixem seu like, isso é muito importante para nós. Por favor, é, divulguem né, esse, esse conteúdo para os seus amigos, para pessoas que possam que vocês acham que possam vir a gostar do canal. É, e vamos lá, né? era Arantes, que é... Membro do Clube do Canal, que está sempre por aqui nos ajudando, meu amigo. Rafael Possic, também membro do Clube do Canal, a quem eu agradeço pelo apoio, pela ajuda na manutenção desse projeto. Coronel Ruas, nosso especialista em, em armamento nuclear, em sistemas nucleares. Muito obrigado. César Sá, também membro do Clube do Canal, obrigado pela presença e pelo apoio de sempre, César. Vamos lá, então, né? já passamos das 30 pessoas. Vamos apresentar o que eu tenho aqui para apresentar para vocês e depois a gente passa para conversar. É, vamos compartilhar a tela aqui. Muito bem, espero que esteja funcionando. Bem, então, o primeiro assunto é a reunião do G7, né? Como vocês sabem, o G7 é um grupo de, de economias industrializadas, né? mas não das maiores economias industrializadas. Afinal, a, a China não faz parte do G7. Então, vocês veem aí a bandeira dos integrantes permanentes do G7: né? Canadá, França, Alemanha, Itália, Japão, Reino Unido, Estados Unidos. Né? E sempre o grupo convida alguns países. A participarem do G7. Então, esse ano convidou o Brasil, convidou a Índia, convidou é, Ilhas Cook, convidou a Indonésia. Então, alguns países foram convidados e o presidente é, Zelensky, como vocês podem ver na foto, também foi convidado e compareceu lá à reunião. Né? O que, que a gente pode falar do G7? Bom, o, a. a a situação geopolítica do mundo, né, que se agravou bastante, ela acaba por fortalecer o, o G7, né? O G7 vinha enfraquecido, o G20 passou a ser um, um grupo muito mais representativo do que o G7, mas nesse momento em que a, a geopolítica passa por um momento conturbado, né, o G7 acaba aumentando a sua a sua importância. Na mensagem final do G7 é, há menções importantes, a guerra, né? Evidentemente, os países do G7 reafirmam o apoio à Ucrânia. é Nessa reunião do G7, o presidente Biden anunciou que autoriza é, a venda do, do, do caça é, F16 para a Ucrânia, porque essa, como é uma caça de fabricação norte-americana, é, para que ele fosse vendido à Ucrânia dependia da autorização dos Estados Unidos. Os Estados Unidos deu essa autorização, deu autorização para o treinamento dos pilotos. Então, a, o compromisso né, do G7 em apoiar a Ucrânia, por, por continuar apoiando a Ucrânia enquanto for necessário, é uma mensagem importante dessa reunião do G7. Outra coisa que foi anunciada pelos Estados Unidos é que eles liberaram mais um pacote de ajuda à Ucrânia, um pacote de US 375 milhões de dólares. É o 38, vejam bem, 38 pacote. Então a guerra é, começou em fevereiro do ano passado, né? então a guerra tem aí 12, mais 5, mais 3, 15 meses de guerra, e já foram 30, 38 pacotes de ajuda. Dos Estados Unidos à Ucrânia. Então, mais um pacote milionário, além do anúncio é, do, do apoio né, contínuo apo, o anúncio da autorização para que os F-16 sejam vendidos para a Ucrânia e da, do compromisso assumido pelos líderes de apoiar continuamente a Ucrânia enquanto for necessário. Bom, o presidente Lula foi à, à reunião, fez um discurso. É, em que ele condena a, a invasão do território ucraniano pela Rússia, é mais volta, né, para aquele discurso que ele vem apresentando, de que o mundo precisa falar de paz. Fala aquele que o Brasil quer liderar um grupo de países ou liderar não, né, mas reunir um grupo de países. Ele citou a China, ele citou a Índia, e citou a Indonésia, um grupo de países que quiser, que queiram. É, intermediar a paz. Só que o presidente Lula não se encontrou com o presidente Zelensky. Então vinham tratativas para que os dois presidentes se encontrassem, e aí foi alegado o problema de agenda de um, de outro. O, o brasileiro ficou esperando, mas é evidente que não quiseram se encontrar. Né? Nem o brasileiro, provavelmente nem o brasileiro nem o ucraniano, porque se tivessem vontade mesmo de se encontrar, é, certamente eles encontrariam um lugar na agenda para ter essa conversa. Vejam bem, o, o presidente Zelensky se encontrou com o primeiro-ministro da Índia, Narendra Modi, Narendra Modi que é, para cujo país, né, cujo país recebe 60% do seu armamento, ele é importado da Rússia, é, tem recebido é, combustível vendido a preço subsidiado, né, petróleo subsidiado da Rússia, um país que tem apoiado. Se não tem apoiado ostensivamente, tendo no mínimo mantido uma situação de neutralidade, e mesmo assim ele recebeu o presidente Zelensky. Então é, a, a visita, a viagem, a participação do presidente do Brasil no G7, sem dúvida, ficou. É, teve menos destaque em razão da presença do presidente Zelensky, que, como sempre, é, Roubou a cena, né? Onde o presidente Zelensky vem, ele rouba a cena. É, o, o César está perguntando né, quais serão as consequências geopolíticas da posição do Lula no, no G7, né? As consequências é, é assim: é que o Brasil, na minha opinião, é, fica fica cada vez mais difícil para o Brasil é, realmente intermediar um, um processo de paz, né? Porque com a recusa do recusa ou pela impossibilidade, né? mas é, se eles que, vol, retor, volto a repetir, se eles quisessem se encontrar, o presidente Lula e Zelensky, certamente eles encontrariam um espaço na agenda, não encontraram, né? É, fica mais difícil para o presidente Lula, para o Brasil, se colocar como, um, um, como, como um, um ator que possa ser visto pelos ucranianos. Tendo a neutralidade necessária para fazer a, a, a intermediação de um processo de paz. Né? É, muito bem. Então, isso aí era o que nós tínhamos para a reunião do G7. Depois, se vocês quiserem perguntar mais, a gente vai, vai conversando sobre isso na, no momento dos debates. Bom, eu pensei bastante em colocar esse, esse tema, mas eu achei importante colocar esse tema. Então vocês viram semana passada, talvez vejam, tenham visto uma declaração do deputado Ricardo Salles no Congresso, é, falando uma série de coisas. Discordo de 100% do que ele falou, mas eu vou comentar exatamente o, a parte em que ele se referiu aos investimentos de defesa do Brasil. Então ele fez uma crítica muito ácida, uma crítica muito agressiva, uma crítica muito forte. Aos investimentos de defesa. Ele falou que o Brasil é, gastava de muito dinheiro no projeto submarino nuclear, muito dinheiro na, no projeto cibernética, muito dinheiro na, no setor espacial, muito dinheiro na indústria de material bélico, na Embel, e que não tinha resultados. Bem, é, então que não devia gastar mais nada, que não devia gastar com nada, não, não devia mais gastar com isso. Também falou sobre o artigo 142, não vou entrar nesse assunto, mas vou entrar nos assuntos de defesa. É, o, o deputado parece que desconhece que, que o mundo está vivendo essa conturbação geopolítica, né, que nós estamos conversando toda segunda-feira. Então, é, o mundo aumentou os investimentos de defesa no passado em 3,7%, o mundo como um todo. Quase todas, as nações, quase todas as nações da Europa, as nações do Indo Pacífico, as nações localizadas nos, momentos, nos, nos pontos mais importantes, né? nos, nos pontos mais quentes da geopolítica, estão aumentando seus investimentos de defesa. É, por quê? Por alguma razão há de haver. Né? E qual é a razão? A razão é a percepção de uma maior insegurança. O mundo está mais inseguro. Uma outra coisa importante de se destacar é que o inciso 1 do artigo 1 da Constituição fala em soberania. Um país só pode ser soberano se ele tiver forças armadas capazes de fornecer ao Estado brasileiro as ferramentas necessárias para fazer face às ameaças que se apresentarem. E quais são essas ameaças? Ah, mas o Brasil é um país pacífico há cento e tantos anos, não tem nenhuma ameaça aparente. É verdade, né? Mas eu devo lembrar que a Alemanha também achava que não tinha mais nenhuma ameaça agora, recentemente. Então a Alemanha construiu, por exemplo, dois é, gasodutos com a Rússia que agora estão explodidos. Né? Investimento de bilhões de dólares que estão no fundo do mar explodidos, porque acreditava que ia ter uma relação estável com a Rússia. No dia que começou a guerra, dia 24 de fevereiro do ano passado, o general Alfonso Mais foi para o LinkedIn e fez um desabafo, dizendo que o exército alemão, que ele tinha a honra de comandar, não possuía as ferramentas necessárias para fazer face à ameaça. Então houve uma crença de que na, aquele instrumento militar não ia ser mais necessário da forma como ele era. E de repente tudo mudou. Só que a Alemanha é um país rico. Então a Alemanha consegue recuperar capacidades perdidas com muita velocidade. Um país como o nosso, um país em desenvolvimento, em que o, o orçamento ele está condicionado por uma série de restrições, ele não pode perder capacidades. Pelo contrário, ele tem que desenvolver essas capacidades paulatinamente. E, soberanamente, nós precisamos desenvolver capacidades mínimas necessárias. É, tecnologias críticas não são repassadas pelos países que as detêm para outros países. Então, um míssil de 300 quilômetros, que é muito necessário para uma postura estratégica diante acesso negação de área, por exemplo, para poder bater o inimigo mais longe possível, um inimigo que, por exemplo, queira se aproximar da foz do rio Amazonas, é precisa de um míssil que fabricado no Brasil, com um sistema de guiamento desenvolvido no Brasil. Ninguém passa um sistema de, de guiamento de gratuitamente. Ninguém passa um, um, um estabilizador gratuitamente, né? Para que o voo seja correto do míssil, um submarino nuclear é uma arma por excelência para a negação do uso do mar. É importantíssima o Brasil, que tem essa costa desse tamanho, essas riquezas naturais tão grandes, no pré-sal e em muitas outras coisas, precisa ter um submarino de propulsão nuclear. Então, assim, uma abrir mão de uma indústria de material bélico que consiga fa fabricar, por exemplo, munições de, munições de artilharia. É uma burrice. A gente está vendo agora na guerra aí que a Europa não tem condições de produzir as granadas de artilharia necessárias. Então é interessante que as pessoas que são dotadas de responsabilidade, né, nas comissões de defesa nacional da Câmara, do Senado, é, meditem sobre, sobre esses assuntos. Esses assuntos são, são complexos, né, e eles não podem ser objetos de caça de uma caça fácil a votos. Como parece que foi o caso que aconteceu semana passada. Nós podemos, se vocês quiserem, conversar mais sobre isso aí na hora dos, das perguntas das observações aí. E, para lembrar, né, Rui Barbosa, o exército pode passar 100 anos sem ser usado, mas não pode passar um minuto sem estar preparado. Eu acho que é muito importante a gente se lembrar disso aí. Bom, as eleições na Turquia, né? Essa foto aí, essa notícia de hoje. Como vocês sabem, o Erdogan, que é o da direita aqui, né, o atual presidente, já há mais de 20 anos no poder. Ele venceu o primeiro turno com 49,5%. Nós conversamos sobre isso semana passada. E esse cara que está cumprimentando ele aí é o terceiro colocado, é o Ogan, que hoje, um candidato mais à direita que o, que o Erdogan, mais nacionalista que o, que o Erdogan, é, hoje formalmente apoiou o Erdogan. Para que o o Tsaraloglu consiga vencer as eleições, ele precisa que 90% dos votos do Ogan, né, ou seja, 90% desses 5,17%, é, precisaria que fossem encaminhados para ele. Então, isso não vai acontecer. Né? O, então, provavelmente, no próximo domingo, o Erdogan será reeleito para mais um mandato na Turquia. Então, como a gente sempre conversa, a Turquia é um país extremamente importante do ponto de vista geopolítico. É a união entre a Europa e a Ásia, controla os Estreitos de Bósforo e Dardanelos, que dão acesso do Mediterrâneo ao Mar Negro. Mar Negro, que é o palco, é um dos palcos né, da guerra na Ucrânia. É importantíssimo para a Rússia, para ter acesso ao Mar Mediterrâneo e dali aos mares aos, aos mares quentes. É... Então é um país muito importante. É um país que é membro da OTAN, mas que faz uma interface. É, faz uma interface com a Rússia, então é uma eleição para que a gente preste bastante atenção. Bom, essa aqui é para quem jogou o War, né? Quem jogou o War quando era, quando era criança ou mesmo depois de adulto se lembra de Vladivostok? Então Vladivostok é, uma, é um porto russo, né? próximo a fronteira da Rússia com a, a Coreia do Norte. É, Vladivostok, todo esse terreno aqui, esse terreno é, cor-de-rosa aqui, toda essa área cor-de-rosa e depois essa área mar, é, marrom aqui, né? isso aqui tudo era área do, do chinesa na época da dinastia Qin. é Que no século XIX, né, no século da Grande Humilhação, né, no século em que as potências é, europeias. É, Fizeram as guerras do ópio contra, contra a China, tomaram vários pedaços da China. Então a França, o Reino Unido, o é, Japão, a Alemanha e a própria Rússia. É, a própria Rússia tomou esse território num acordo imposto à dinastia Qing e a partir daí assumiu todo esse território e hoje a fronteira é essa aqui, né? Bem, aqui estava a vostok Então fazia 163 anos. Que os, que os chineses tinham perdido o acesso ao porto de Vladivostok. Bem, agora, por um acordo né, entre russos e chineses, os chineses vão conseguir escoar suas, seus produtos né, dessa província aqui, que é Jilin, dessa outra província aqui, que é onde tem a capital Harbin, onde eu conheci aqui. Isso aqui, tudo você, isso vai poder facilitar o escoamento da produção de uma maneira muito importante. Veja que quando a Rússia encosta aqui na Coreia do Norte, ela tira da China o um acesso ao mar do Japão pelo norte da Península da Coreia. Então a China não tem território, mar, é, praia, né? Não tem acesso ao mar pelo norte da Península da Coreia. É, então esse acesso ao porto de Vladivostok é um acesso concedido, né? O porto continua sendo russo. Mas esse acordo que vai poder escoar os produtos para Vladivostok é um acordo bastante importante, né? uma vitória aí comercial para a China é, nesse relacionamento com a Rússia. Então a Rússia vai angariando, a China vai angariando algumas vitórias, né? e certamente é, se aproveitando né? não, talvez seja aproveitando não seja a melhor palavra, mas. É, num momento de fragilidade russo, né? num momento em que a Rússia precisa muito da China. Né? Então, ela, essa concessão é uma concessão bastante importante para os chineses, que aconteceu essa semana. Pessoal, temos mais de 75 pessoas, aí, equipamentos ligados aqui na live. Muito obrigado pela presença de todos vocês. Por favor, deixem seu like. Bom, parece que finalmente, né? Depois de quase nove meses, é, os russos tomaram a cidade de Barbut, né? Então, esse mapa da direita aí é o mapa que eu peguei do New York Times hoje à tarde. Né? Então, a parte em rosa aqui é a parte dominada pelos russos. Então, finalmente, os russos chegaram na outra extremidade da cidade de Bakhmut. Os ucranianos negam, né? o presidente Zelensky disse que. Que não, que não foi tomada ainda que a, que a Ucrânia ainda mantém as, as posições algumas posições em Barco muito mais é, aparentemente os russos realmente conquistaram toda a parte urbana da cidade né? os, os, os ucranianos estão apenas é, na parte rural já fora da cidade né é, Barco foi completamente destruída se vocês tiverem a curiosidade no site do New York Times tem uma filmagem feita pela própria equipe de reportagem do New York Times. Então, eles conseguiram, os jornalistas do New York Times, conseguiram levar um drone né, para as proximidades, conseguiram fazer voar esse drone e eles mesmos filmaram a cidade. Ou seja, não é propaganda, teoricamente, né, não é nem propaganda ucraniana, nem propaganda russa, mas é, mostra a cidade completamente destruída. Bom, é, então isso aqui eu até já falei, né, o Biden anunciando mais uma ajuda para a Ucrânia, é, lá na reunião do G7. Então, a 38ª ajuda da Ucrânia, 375 milhões de dólares em munição, equipamentos, né fora os, o, uma série de outras coisas. Né. É, a guerra da Ucrânia, é, bom aqui nesse a ministra sul-africana na Rússia então houve está havendo aí uma movimentação de países africanos né África do Sul Senegal Egito Zâmbia Congo e Uganda para fazer uma tentativa né de, de missão de paz de, de, para levar tentar fazer a paz entre russos e ucranianos né uma missão muito difícil que eu não sei se esses países africanos vão ter condições de, de, de cumprir essa missão, mas é uma tentativa. Né? E aqui em vermelho, né, os pontos visitados pelo presidente Zelensky desde que começou a guerra. Né, lembrando que na semana passada nós comentamos ele foi à Itália, à Alemanha, à França e ao Reino Unido. E agora essa semana ele foi a Hiroshima na reunião do G7, mas ele passou em Jeddah na Arábia Saudita, onde estava ocorrendo a reunião de cerca de 20 chefes de Estado da Liga Árabe. Né? Então, esses, chega cerca de 20 chefes de Estado da Liga Árabe se encontraram com o presidente Zelensky. Então, o presidente Zelensky faz uma ofensiva diplomática né? antes da tão falada né? e tão esperada aguardada aí a ofensiva, a contra-ofensiva no campo militar, lá no terreno. E a guerra na Ucrânia continua, é, como a gente vê, né, fora essa, essa conquista de Barkhmut, lá na, na pequena cidade de Barkmut, por aqui assim, né, é, não temos maiores movimentações, continua... Aquela situação de estabilidade que já vem é, se arrastando aí há alguns meses, né? Alguns meses que, há, que não há grandes modificações nas frentes de batalha. Bem, pessoal, então, dito isso, nós vamos passar para a parte mais interessante aqui da nossa... da nossa live, que é a conversa com vocês, né? As observações, as perguntas, todas feitas com sempre, com, a, com gentileza, né? com a educação, como a gente sempre faz aqui, para o meu orgulho né, da, do nível sempre demonstrado pela audiência do, do canal. É... Pessoal, por favor, deixem seu like. Eu tenho um canal no Telegram, pessoal, que é o Geopolítica Com Paulo Filho, que eu mando diariamente né? alguns insights e algumas notícias. De assuntos estratégicos geopolíticos, está fixado aí no topo do, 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 do chat, né? Quem quiser é só clicar nesse link aí, se, tem, se inscreve automaticamente. Então, é, vamos ver aqui quem ainda não cumprimentei. O Eduardo França perguntando se teve reunião com o presidente do Brasil com o da Ucrânia, não vi notícia, então a gente já falou, né, Eduardo? Não teve reunião, o presidente Zelensky e o presidente Lula não encontraram espaço na agenda para se encontrarem é, lá, na, lá na reunião do G20, G7, lá em Hiroshima. É, Hiroshima, né, uma, uma, uma reunião que ocorre numa cidade é, de tristes lembranças na Segunda Guerra Mundial, cidade que, junto com Nagasaki, foi bombardeada pela... pela foram as únicas cidades até hoje na história bombardeadas por arma, armas atômicas. Armas atômicas, as bombas nucleares lançadas pelos Estados Unidos no final da Segunda Guerra Mundial, num momento em que a tensão nuclear está no seu nível mais alto desde a crise dos mísseis de 68. Né? Então, num momento, é, depois de várias décadas em que a ameaça nuclear arrefe... arrefeceu bastante, um momento em que o, o, o Medvedev da Rússia, de assim de anão, ameaça utilizar arma nuclear lá na na Ucrânia. O César Sá perguntando quais são as consequências geopolíticas da posição do Lula na reunião de G7. É, não, não tem muita consequência geopolítica, não, é, César, na minha opinião. Né? É, a consequência é mais para a posição brasileira, para essa posição que o Brasil almeja, né? de, de coordenar ou de, ou de participar de um grupo de países para fazer a interlocução de um processo de paz ela fica enfraquecida porque afinal de contas o presidente não conseguiu nem mesmo uma reunião com o presidente Zelensky com uma das partes interessadas né? como eu disse o Narendra Modi da Índia se encontrou com o Zelensky né essa essa desculpa de não ter um, um lugar na agenda né tanto do lado ucraniano quanto do lado brasileiro é um, um sinal de que não houve realmente a intenção de haver encontro porque se tivesse a intenção haveria o um encontro né? não, não precisamos ter nenhuma dúvida disso Alexandre de Ocho, meu companheiro de várias jornadas, muito obrigado pela presença de sempre. Professor Fábio, da Escola Superior de Defesa. Estaremos aí sexta-feira, professor, é, mas não é com a sua palestra, é em outra, é em outra matéria. Ricardo, Ricardo 88, Ricardo Oliveira, Cristiano Castão, Júnior Jequim, Geral Rego Barros, muito obrigado pela presença, pela, pela honra, e é uma honra para mim ter a presença do senhor. O espectro só tem uma coisa a declarar: aço, aço, espectro, aço, fogo, ferro e aço, fogo e balaço. Esse era o lema da, do primeiro RCC ou do terceiro RCC, não me lembro qual dos dois: ferro e aço, fogo e balaço. Carlos está aí, tudo bem, Carlos? O COC, o G7, o Kishida, né, o primeiro-ministro japonês, defendeu um o papel maior para o sul global mais apoio das maiores economias para as nações em desenvolvimento para garantir a segurança econômica global. Como ficou essa proposta? E Anique, eu li a, a declaração é, em X, né? A declaração do G7 hoje tinha tem mais de 60 itens. Eles falam muito em economia, mas eu realmente não, não me chamou atenção nenhuma medida diferente não. Pode ser que eu não tenha visto, mas não, não não me chamou atenção nada em especial em relação ao chamado sul global, não. Né? Se alguém souber alguma coisa, puder colaborar aí. Manuel, boa noite. Mário Susequim, boa noite. Matias, boa noite. O César Eduardo Ferragina. Essa tendência do presidente brasileiro de não dar apoio à Ucrânia pode atrapalhar o relacionamento do Brasil com os países que estão prestando auxílio à Ucrânia? Essa é uma excelente pergunta, César. O que, que eu acho? Por enquanto, não. Por enquanto, é, nós ainda temos liberdade de ação para manter a nossa, essa, essa neutralidade, nessa né, posição em cima do muro, essa posição mais meio, meio carne um barco com uma, uma perna em cada canoa. É, só que se as coisas se agravarem, se a, se a tensão se agravar, se houver um, alguma escalada militar. Essa margem de manobra ela vai afunilando, né? Ela vai afunilando. É, eu não digo que o Brasil vai se envolver militarmente, está né? muito longe disso acontecer, muito, é praticamente impossível o envolvimento do militar do sul global nessa guerra, não, não é isso que eu estou dizendo. Mas é, se as coisas começarem a ficar muito difíceis, se o apoio militar, começa, o apoio econômico começar a ficar muito pesado, se a situação econômica do mundo se agravar, a nossa margem de manobra vai ficar cada vez menor. E nós temos que lembrar que nós não temos a mesma margem de manobra da Índia, nós não temos a mesma... porque a gente sempre fala em BRICS, né? não, porque a Índia não apoia, a Rússia, a China não apoia, a África do Sul não apoia. Só que a gente não pode esquecer que nós estamos no hemisfério ocidental, né? Nós estamos na América do Sul. Nós estamos numa forte zona de influência norte-americana, nós queiramos ou não queiramos, né? E para onde pender o Brasil, corre o risco de pender boa parte da América do Sul. Então, é, o síndico, entre aspas, aqui da, do hemisfério ocidental, que é os Estados Unidos, ele olha com muita atenção para a posição brasileira, até porque a posição brasileira pode ter capacidade de influenciar a posição de outros países. O que isso significa? Que ele vai aumentar a pressão. Em cima do Brasil, se a situação se agravar. Se a situação se mantiver como está e daqui caminhar para a paz, nós vamos ter sim liberdade de ação para ficar com essa postura que nós temos aí até agora. Tá bem, César Eduardo? Essa é a minha opinião. Jorge Oliveira, boa noite, desde o de Lisboa. Opa, boa noite, então, pessoal de Lisboa. Tá tarde aí já, em Jorge? Aí já são meia-noite e meia, se eu não estou enganado, né? Com... Ou melhor, acho que é horário de verão, né? Mais de meia-noite, uma hora da manhã, se não tem danado. Pessoal, temos 100 equipamentos ligados aqui na live. Muito obrigado pela, pela presença de vocês todos que estão aqui. Cesar Sá, que é membro do Clube do Canal, pelo que eu já agradeci, inclusive, né? Falo, perguntando qual é a minha avaliação do ataque de forças dissidentes na Rússia. É, então o César está se referindo a um ataque em. É, acho que é Bel, Belgorod, né? Belgorod é lá no nordeste da. É uma cidade na Rússia, né? em território russo, mas lá na fronteira nordeste da Ucrânia. Houve uma ação lá em que, que os ucranianos é, negam responsabilidade de participação, né? então, os russos acusam os ucranianos, mas os ucranianos dizem isso aí que o César está dizendo, né? que foi uma, um ataque de forças dissidentes. Esse ataque, César, pode ter a finalidade de segurar as reservas russas, né? segurar forças russas lá em Belgorod, tentando aliviar a pressão da frente em barcos. Tá? É, pode ter essa finalidade, sim, de segurar tropas para conter eventuais ataques em território russo. Então, contém as tropas em território russo para evitar esse tipo de ataque, para aumentar a segurança de área retaguarda. Pode ter esse, esse ataque. E pode também ser uma, uma ação motivada ou descontentamento de dissidentes com a Rússia, vontade de ajudar a Ucrânia, né? Ou, ou fomentada por forças especiais ucranianas também pode, é, com a finalidade de desgastar, de causar confusão, né? ou de afetar alguma posição logística importante na Rússia. Então pode ter várias finalidades. O Gabriel Beraldo é, cumprimentando a gente aqui, também membro do canal, pelo que eu pelo que eu agradeço muito. É, aqueles que puderem se tornar membros do canal vão estar nos ajudando a manter o nosso projeto de pé. Aqueles que puderam apoiar com super Superchat, super Sticker, sempre nos ajudam aí a manter as nossas várias assinaturas de jornais, os nossos cursos aí para para manter o projeto de pé. Mas muito obrigado pessoal. O Carlos Armando, Beneduzo e Luca, cumprimentando pela lembrança, é, é, pela lembrança, né? Do Rui Barbosa. É, o, os Etis, Observet, Sônia. Muito bem, que bonito esse nome. Aí, falou o seguinte: está cumprimentar, concordando com o deputado Ricardo Salles. né? Só ouvir verdades. Pergunte ao General como nossos caças fazem, fazem patrulha. Com quais equipamentos, quantas aeronaves foram abatidas esse ano em território maior do que a Europa? É Isso é uma falácia, viu, cara? Porque é, contar a atuação da Força Aérea por, por a quantidade de aeronaves abatidas é uma falácia, porque a, a maioria absoluta dessas aeronaves, maioria absoluta mesmo, cerca de quase 100%, elas são obrigadas a pousar. Né? E quando elas pousam, as suas tripulações ou são presas. É, ou fogem, né? Porque a Polícia Federal não consegue chegar é, com muita rapidez no local onde eles pousam, porque eles pousam em locais ermos, mas as drogas e os, a, e as aeronaves são, é, via de regra, é, apreendidas. Mas isso aí também nos lembra que nós temos uma fronteira de quase 17 mil quilômetros, cara. Para você ter uma ideia de comparação. É a fronteira dos Estados Unidos com o México, que eles construíram um, uma, uma, um muro e, mesmo assim, não conseguem controlar, tem 3 mil quilômetros. Então, esse dinheiro que o deputado Eduardo Salles, Ricardo Salles não quer passar para as Forças Armadas é o dinheiro que vai fornecer, por exemplo, equipamentos para o projeto CISFROM, radares, né? Que aí vão sim aumentar a capacidade de identificar esse tráfego aéreo proibido. Quer dizer, é uma contradição, né? É, mas é, você tem total liberdade para concordar com o deputado, sem problema nenhum. Nós podemos discordar sem nenhum problema. E outra coisa, é, a, as críticas elas são produtivas. É claro que há espaço para se melhorar, muitos processos, não tenho dúvida disso. Né? Agora, o problema é que a crítica tem que ser construtiva, a crítica não pode ser destrutiva, a crítica não pode partir da premissa que tudo está errado, que tudo tem que acabar. A crítica não pode ser. Em busca de votos, né? Facilmente eleitoreira, como foi obviamente o caso, né? Esse que é o meu ponto. É o Márcio? Não, ninguém quer que caia um míssil na casa dele, não, Márcio. Não precisa cair míssil, não. Aliás, o deputado poderia fazer o seguinte, cara. Tem uma sugestão para ele. Ele não é de São Paulo. Ele não acha que nós estamos gastando muito. Então ele pode sugerir para as prefeituras de São Paulo, onde tem unidades do exército, Campinas caçapava a Lorena, para o comando Sudeste, retirar as unidades de lá, vamos extinguir aquelas unidades, quem sabe, né? Daqueles, uh, vamos ver se aqueles prefeitos vão concordar com o fim dessas unidades para a gente economizar dinheiro. É... Boa noite, Paulo Roberto, também conhecido como meu pai. Obrigado, pai. O Yannick Cox, site político, disse que autoridades dos Estados Unidos estão planejando a possibilidade da guerra na Ucrânia estão sob em um conflito congelado com a Coreia. Isso é uma, é uma grande possibilidade. Como é que acaba a guerra, né, Yannick? O Yannick está sempre aqui já me viu falar sobre isso, né? Quando é que uma guerra acaba? Uma guerra acaba quando as partes, uma das partes ou ambas as partes, é, decidem parar de lutar. Desistem de lutar ou são vencidas, né? É, isso está perto de acontecer na Ucrânia? Não, não está perto. Por que, que não está perto? Porque a Ucrânia, nesse momento, não admite uma, uma conversa de paz com parte do seu território invadido, e a Rússia, por sua vez, não admite sair dos territórios invadidos, que, aliás, ela incorporou oficialmente ao território russo. Não podemos esquecer que Lugansk, Donetsk e kershno foram províncias formalmente anexadas ao território russo. então como é que ele vai sair de um território que ele considera russo, né? Então não tem espaço para negociação de paz nesse momento. É... Só que vai haver essa contraofensiva, Yannick. Muito bem, a contraofensiva. Digamos que nessa contraofensiva não tenha êxito, né? Digamos que essas contraofensivas os ucranianos não consigam nada ou consigam muito pouco. É... O nosso o que eu já falei Caiu aqui minha, minha câmera. Vamos ver se volta aqui. Voltou. Voltou a outra. Vamos ver se eu consigo acertar aqui. Desculpa, pessoal. É... Acho que agora foi. Muito bem. Então, é... desculpa. Bom. Será que os Estados Unidos, depois do 38 apoio, vai para o 39, para o 48, para o 58, para o 68? Isso não vai, né? Uma hora vai ter que acabar, né, Enik? E aí talvez aconteça uma pressão muito forte da comunidade internacional e talvez o conflito seja congelado, como aconteceu na Coreia. É, existe, sim, essa possibilidade. tá bem, Enik? O César perguntando se Barco é uma vitória de Pirro, né? Se referindo àquela história da, da, da vitória, que, que mais uma vitória como essas e nós, nós estaremos perdidos, né? Não, eu não acho que seja uma vitória de Pirro, Bach César. Por que, que eu não acho? Porque, embora do ponto de vista tático-operacional, Barco não seja tão importante. E, aliás, ela não é importante do ponto de vista tático-operacional, por culpa de ucranianos e russos que travam uma batalha é a, praticamente a, o único ponto da batalha mesmo quente há oito meses, há muitos meses, né? É lá em muito então ela acabou tendo uma, uma, uma importância política grande, né? Então, agora a Rússia vai conseguir, perante o público interno, né fazer uma propaganda muito forte dessa vitória, né? É, o grupo Wagner vai poder bater no peito dizendo que conquistou Barcomont, né? Então assim, do ponto de vista afetivo, do ponto de vista da guerra psicológica, do ponto de vista da propaganda, é uma vitória, sim, embora do ponto de vista tático operacional não seja importante e não é importante mesmo. Mas do ponto de vista político se tornou uma batalha importante. Por isso que eu não acho que seja uma vitória de pirro não. Tá bem? O Gabriel, Paulo essa concessão portuária para o chinês não seria financeiramente muito benéfica para os russos? Acredito que os russos levaram a melhor. Gabriel, eu não conheço os detalhes financeiros da sessão da, da né? do, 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 do acesso dos chineses ao, ao Porto. Mas, embora seja benéfica, certamente, para os do ponto de vista financeiro, é muito benéfica para os chineses do ponto de vista logístico, muito benéfica, né? Eu estava vendo, é, reduz aí muitos custos e os tempos. De escoamento dos produtos da daquela toda aquela parte norte da China a nordeste né ao norte da península é, ao norte da península da Coreia o oh, Gabriel Beraldo ajudando o canal aqui com super chats muito obrigado Gabriel pelo apoio de sempre aí muito obrigado mesmo O Carlos, o Brasil está com seríssimos problemas institucionais. Não, não vou entrar em discussões políticas aqui, não, Carlos. É... O Aitobão Bom perguntando do movimento dos revoltosos em Belgorod. Será que avança? Eu não acho que isso vá se, é, se generalizar, não. Uai. É... Foi uma ação importante, mas é uma ação aí pontual. Está caindo toda hora aqui meu minha. Desculpa, pessoal. Não sei o que houve aqui. Não sei se está com algum problema aqui na no minha meu, no meu webcam aqui. É, mas foi, foi um. Eu acho que é um movimento pontual. Não acho que isso vai se generalizar, não. É, posso estar enganado, né? Mas vai acontecer outras vezes, né? Acredito que aconteça ações é, de comandos, ações terroristas, ações de sabotagem. É, dentro do território russo, acho que isso vai se repetir, mas eu não acho que isso vai tomar um volume que vai ser muito grande, fazer muita diferença é, para a guerra, não. Tá bem, Uai? O Eduardo é, sobre a G7 a participação brasileira, penso que a luz do Mackinder e do Spike, O problema ucraniano não é nosso, quanto mais longe estivermos melhor. O senhor concorda? Então, o Eduardo está se referindo a teorias geopolíticas clássicas aí, a teoria do Mackinder, que é a teoria é, do poder terrestre, né? Que aliás posiciona. É, eu acho que até que eu vou fazer um vídeo para Vou fazer, tô, tô prometendo fazer um vídeo para os, os membros do clube do, do canal, faz tempo que eu não faço. Vou fazer, viu, Eduardo, agora, essa semana, um sobre a geopolítica e a guerra da Ucrânia, né? Posicionando, como que as teorias geopolíticas do Mackinder as ideias do, do Huntington, as próprias ideias do Eurasianismo do Dugin, é, como que isso aí tudo previu, né, os acontecimentos da Ucrânia em determinado momento, né? É, vamos falar sobre isso. Mas então aí o makinder fala lá no Hartland, né, que é o que é o coração do mundo, né, que é a quem controlar o Hartland controlará a ilha Mundo, quem controlar a ilha Mundo vai controlar o mundo. Né? É, que essa porção do leste europeu, de terra do leste europeu, em que ele, que ele previa ser muito importante e que os combates se dariam especialmente em torno do Hartland. Né? É, é, o Hartland não é problema nosso, Eduardo. Está muito longe da gente, concordo com você. Não é problema nosso. O Matias perguntando qual o risco da Rússia perder Vladivostok. O um risco muito pequeno, Matias, porque em 2002 foi firmado um acordo definitivo de fronteiras entre a China e a Rússia. E até 2002, a China ainda tinha, ainda almejava né, recuperar aquele território, mas em 2002 houve uma assinatura de um tratado definitivo entre russos e chineses. Há descontentamento na China sobre isso? Algum há, né? É, ano passado, ano retrasado, não me lembro, um, um, um diplomata chinês né, até causou uma certa polêmica, se referiu a isso, aos territórios perdidos pela, pela China para a Rússia, mas isso hoje é uma questão pacificada. Então, não vejo hoje, num cenário previsível, aí, possibilidade do, da, da Rússia perder Vladivostok para a China, não. É o Carlos criticando aqui o, o, a postura brasileira de não de não falar com uma das partes, né? Dizendo que é uma posição demagógica. É, eu não chego a tanto. Não, não acho que seja. Uma, não, não tem por que falar em demagogia especificamente sobre isso. Mas é, realmente ele fica numa posição muito mais difícil, porque fica difícil de acreditar na neutralidade, né? Concordo com você. Então, o Eduardo pergunta na mesma direção né, que o Matias perguntou, se o uso de porto de vladivostok pelo chinês seria mais um ponto no soft power chinês para recuperar a área. Pois é, Eduardo, eu acho que ainda estamos longe disso, viu? Pode ser que lá na frente né, é, se tente recuperar a área, mas por enquanto estamos bem longe disso ainda, imagino, tá? O Gabriel, você percebe alguma relação entre a invasão do pró ucraniano em Bogorod com o fato de existir um depósito de armas nucleares naquela região? Isso acostumando de, de, demonstra negligência e incompetência russa? Gabriel, desconheço, né, que exista esse, não sei, que existe depósito de armas nucleares naquela região. Demonstra negligência e incompetência russa? É difícil dizer, Gabriel, porque essas ações elas são imprevisíveis, né? É muito difícil para um país garantir que não vai haver ação sabotagem, ação terrorista, né? Porque essas ações elas são muito descentralizadas, são feitas por equipes muito pequenas, é, com esquemas muito bem planejados, com é, redes de apoio à fuga, é, um, as coisas não são fácil, tão facilmente detet detetáveis. Houve incompetência, se você, se você considerar. Que não poderia haver de qualquer maneira é uma ação, não houve incompetência. Mas eu, de certa maneira, perdoo, compreendo, porque é muito difícil você você impedir que esse tipo de, de contação aconteça. É, a Romara está aqui, Pô, prazer, Romara. A Romara faz um mestrado. É, e não consegue estar aqui com a gente, mas hoje ela conseguiu. O Manuel, é, não se preocupe, Romário, quando você puder, você volta. Se não puder, só a sua presença aqui já está ótima. O Manuel, você acha que as recentes declarações do presidente Lula contra o Ocidente não atrapalham o Brasil em negociações de paz na guerra? É, cria uma certa má vontade, né, Manuel? Realmente, o. o... O, as declarações de que, ao, de que o Ocidente, né, que era, era se não tinha causado a guerra, pelo menos não trabalhava pela paz, né, é, que criaram sim um desconforto com, com, com os Estados Unidos, com a França, com o Reino Unido, com os países do OTAN. É, e, e houve uma pressão no, no sentido de... contrário, que essa pressão inclusive redondou na ida do assessor para assuntos internacionais do Brasil, o embaixador Celso Amorim, à Ucrânia, para se encontrar lá com, com o presidente Zelensky, para se encontrar com o primeiro com o ministro das Relações Exteriores ucranianas. Então, houve sim um desconforto. Né? E Agora, as negociações de paz e de guerra são diretamente com a Ucrânia e com a Rússia. Né? Não, é, é lógico que, de uma maneira indireta, passa também pela OTAN, mas principalmente com a Ucrânia e com a Rússia. Mas, como nós já falamos, é atrapalha. O JC dando boa noite a todos. É, a Romária dizendo, professor, minha análise é se a Rússia for usar missão nuclear, creio que não, que será nos Estados Unidos, será um ataque só. É, Romária, é muito difícil que isso aconteça, Romária, porque um ataque aos Estados Unidos significa mútua destruição assegurada. né? Um ataque aos Estados Unidos significa a retaliação nuclear americana e aí é o fim do mundo como nós conhecemos então assim é, a gente tem que acreditar romário que os estados são entes racionais né é, que eles vão tomar decisões que visam inclusive a sua autopreservação e uma decisão dessa aí vai contra esse espírito aí de autopreservação esse sentimento esse sentido de autopreservação é, o uso de uma arma nuclear ameaçada é, essa ameaça, ela se dá um, pelo uso de uma arma nuclear tática num território ucraniano, numa zona é, relativamente despovoada da Ucrânia com poucas vítimas pouca, uma área de radiação nuclear relativamente restrita, né? isso é outra história mas usar uma arma estratégica nos Estados Unidos eu acho muito difícil muito difícil É, o envio de F-16 na Ucrânia vai dificultar mais ainda a Força Aérea Russa em operando espaço aéreo ucraniano? Sem dúvida, Manuel. Sem dúvida. O F-16 é uma arma muito poderosa, né? Que vai aumentar muito o poder de combate da Força Aérea Ucraniana. É... Federico, não, não vou entrar nessas discussões políticas, não, Federico, também? Tá Obrigado, cara. Meu amigo Carlos Henrique Curado, companheiro de várias jornadas, apoiador do. Clube do canal. Muito obrigado, Coradinho, pela presença. Então, Agil, nós já falamos sobre isso, né? É... Não, e sobre isso nós não falamos, não. Vamos falar. Essa, essa tua pergunta é importante, né? Estão questionando se a neutralidade brasileira não estaria sendo maculada quando o Brasil executa treinamento militar com a OTAN. Qual a sua visão sobre o tema? É... Eu acho isso... que isso não tem nenhum cabimento, Agil, né? É, fazer exercício militar com a OTAN, o que não é com a OTAN, é com os Estados Unidos que nós fazemos, não é com a OTAN, é com os Estados Unidos. É, é uma coisa que nós fazemos há décadas. Né? Assim como nós fazemos exercício militar com a Argentina, assim como nós fazemos exercício militar com o Paraguai, com o Uruguai, com os nossos vizinhos, assim como a Marinha Brasileira faz exercício com as Marinhas de países africanos, né? É, com outras marinhas aqui da América Latina, assim como a Força Aérea faz os seus exercícios, e são, são exercícios de décadas. Né? Então não é a realização desses exercícios que vai dizer se nós estamos alinhados com A ou com B. Né? E hoje eu li um absurdo ainda maior no jornal. Né? Hoje foi no, no, tem uma reportagem no Estadão né, que o, o jornalista é, Marcelo Godoy relata que o que foi levado o presidente Russo uma do presidente Lula uma coluna de jornal escrita por um, por um professor né dizendo que era um absurdo o Brasil fazer uma, uma é, um semi, olha só um seminário doutrinário que estava sendo convidado Estados Unidos porra, Estados Unidos países árabes, países africanos países latino-americanos Índia ou seja não tem nenhum tipo de alinhamento né? Estava estudando operações de multidomínio, que ao é estudar a operação de multidomínio, é uma doutrina americana, então isso significa alinhamento dos Estados Unidos. pois isso é ridículo, né? Com todo respeito ao professor Silvio, isso é ridículo, né? Não tem nenhuma. Estudar a operação multidomínio, quem mais faz isso é a China. A China estuda muito a operação multidomínio. E aí, por causa disso, eles são. É... Porque estuda uma doutrina que nasceu nos Estados Unidos eles são, é, estão alinhados, então, os chineses, então, por essa lógica, estão alinhados com, com os Estados Unidos? Que lógica é essa? Que, que coisa mais sem cabimento. É, nós aqui estudamos também a operação de guerra híbrida. Guerra híbrida. Quem é que estuda? Quem é que estuda mais guerra híbrida? Quem é que melhor empregou a guerra híbrida? Se não a Rússia em 2014. O que, que é a doutrina Gerasimov? Se não uma releitura da guerra híbrida, uma outra interpretação da guerra híbrida. Ah, então porque nós estudamos guerra híbrida, nós estamos alinhados com a Rússia? Mas que coisa mais maluca isso, rapaz. É, então, muito obrigado, Agil, pela pergunta. O Vitor pergunta se é possível o conflito da China e Taiwan se tornar mais provável que o alongamento da guerra na Europa. É... O conflito China-Taiwan ele, ele, ele não é mais provável que o alongamento da guerra na Europa nesse momento, Vitor. A China, ela prioritariamente ela, ela quer reintegrar a Taiwan, isso aí não, não tem nenhuma discussão, né? Eu botou inclusive um prazo, 2049, mas o uso da força militar em Taiwan é um uso muito difícil para o chinês. É uma operação muito complexa, uma operação anfíbia, é muito difícil. Provavelmente os Estados Unidos vão interferir. Então, não está nos planos imediatos da China, tenho a impressão, Vitor. Eu acho que a guerra na Ucrânia termina ou congela, como já foi falado aqui hoje, antes de uma possível invasão militar taiwanesa. O Daniel dizendo que, como militar, vejo na Ucrânia como moedor de carne, enquanto militares sangram, políticos vão a reuniões do G7. Daniel, você com militar então você, você conhece a, a máxima do Clausewitz, né? Que a guerra é a continuação da política por outros meios, né? A guerra sempre tem uma motivação política, sempre tem uma motivação política. E os militares eles são o instrumento armado, né? Do, da política, do Estado, para executar as operações do campo militar. Então, é, você você não está muito longe da verdade, não, né? É, mas, assim, mas também vamos botar em perspectiva, né? É, o G7 não causou a guerra. Essa guerra ela só foi causada porque no dia 24 de fevereiro de 2022, a Rússia invadiu a Ucrânia. Se a Rússia não tivesse invadido a Ucrânia, e a Rússia não faz parte do G7, essa guerra não tinha começado. Então, nós temos que colocar também isso aí em perspectiva. É, o Eduardo dizendo o seguinte: Coronel, você não acha que essa guerra não é uma pechincha para os Estados Unidos? 5% do orçamento militar? Esse preço pode durar 10 anos e nenhum americano está morrendo? É, eu, eu, eu não estou, assim, Eduardo. É, eu não sei, sinceramente não sei. Eu não tenho condição de dar essa resposta. Se economicamente os Estados Unidos está lucrando com essa guerra. Né? As pessoas falam: não, os Estados Unidos estão lucrando com essa guerra porque a indústria armamentista americana está vendendo muito equipamento? Está, realmente está. Mas será que isso paga os custos? Não sei. Não tem essa, eu não tenho esse dado. Realmente não tenho esse dado. Então, eu não posso te dar essa resposta, não. Infelizmente, não, não sei. Não sei. O Yannick dizendo o seguinte, a cúpula da China com os países da Ásia Central, mais o pôr de Vladivostok, não é sinal de fraqueza da Rússia? É essa, Yannick. Não tenha dúvida. O Yanick falou um assunto importante aqui, que nós não comentamos. Né? A China fez um, uma cúpula com os países da Ásia Central. Quais, quais países da Ásia Central? Aqueles estão ali da Ásia Central. O Uzbequistão, Kirguistão, Tajiquistão, Turcomenistão, é... Cazaquistão, já falei, esses cinco aí. Que são, são ex-repúblicas da União Soviética, né, que estão ali na fronteira noroeste da China, yeah. fazem fronteira ali com Xinjiang, fazem fronteira ali com. Afeganistão também, e são esfera de influência russa, claramente esfera de influência russa, falam russo, né? E a China fez uma cúpula com esses países e a Rússia não participou, foi a China com os países da Ásia Central, né? É, a Rússia ficou feliz com isso? Lógico que não ficou, então o Yannick tem razão, né? É, e aí ainda tem essa do Porto de Vladivostok, é sinal de fraqueza com a Rússia. É, não podemos chegar tanto, assim, vou dizer, é um sinal de fraqueza? Pô, é, talvez seja. Né? Talvez seja. O Agel disse que o general russo disse que essa guerra vai entre 2027 e 2030. A Europa se os Estados Unidos estão dispostos a bancar a Ucrânia por tanto tempo? Não sei, cara. É, não dá para comparar 10 anos na Síria, cara. Não dá para comparar a participação russa na Síria com a participação russa na Ucrânia, né? São situações completamente diferentes. A guerra na, na Ucrânia é uma guerra de alta intensidade, em que já, já morreram dezenas de milhares de russos. Né? Segundo os ucranianos, mais de 100 mil. Né? Vamos, vamos, não vamos acreditar então, nas estatísticas ucranianas, mas certamente dezenas de milhares de russos já morreram. Então, não dá para comparar a situação da, da Ucrânia com a situação da Síria, não. O Matias vai na mesma direção né perguntando se a guerra deixa a Rússia cada vez mais a mercê da China eu tenho um amigo Matias que, é, que trabalha comigo um estudioso né o, o Coronel da reserva da minha turma Guilherme que ele fala que essa guerra vai vai no final dessa guerra a Rússia será um parceiro Júnior um sócio Júnior é, da China né numa posição de su, é, numa posição subalterna a Rússia estará numa posição subalterna em relação à China Muita gente acredita nisso, né? E é, eu acho que a Rússia sai dessa guerra muito mais dependente da China, né? Quando você pensa só na parte econômica, né, na parte, por exemplo, da exportação de gás natural, de petróleo, que a Rússia exportava muito para a Europa, e certamente depois dessa guerra se exportava, exportava uma pequena fração do que exportava antes, ele teve que substituir essas exportações da Europa para a China, aumentando muito a. a a fatia da China nesse total de importações. Quando você exporta muita coisa para um único destino, você se coloca como refém, né, das decisões desse destino. Então sim, Matias, é cada vez mais numa posição subalterna em relação ao poder econômico chinês. Não tem dúvida. Fábio de Lima Barbosa, boa noite. Eu não sei se o general Zaluzini morreu, não sei, cara. O Magia está perguntando aqui. O Ailton perguntando que esperar essa ofensiva ucraniana. Existe a possibilidade de causar algum dano considerável na Rússia? Essa é a pergunta de um milhão de dólares, Ailton. Todo mundo quer saber, né? É... Os ucranianos já demonstraram ao longo dessa guerra muita capacidade combatente. Né? Fizeram feitos memoráveis. Primeiro, Seguraram a ofensiva russa no início sozinhos, né? Sozinhos, vamos lembrar disso. O apoio militar à Ucrânia só veio mesmo relevante ao longo da guerra. Então, nos primeiros dias de guerra, seguraram o ímpeto russo sozinhos, né? Conseguiram já em, em, na contraofensiva no sul recuperar muito, muita, muita área na região de Kherson. né? Então, assim, os ucranianos já demonstraram muita capacidade combativa. É, os russos estão montando uma defensiva aparentemente muito bem montada, estão né? fortificando regiões, cavando trincheiras. Né? É, será que eles, os ucranianos vão ter capacidade de militar para suplantar as defesas russas? A gente não tem essa resposta. É... Se eu fosse apostar, eu diria que é muito difícil que os russos, que os ucranianos consigam expulsar os russos de todo o seu território, especialmente da Crimeia. Mas eu acho que algum ganho eles vão ter, Ailton. Se vai ser um ganho tão relevante que vai é, colocar em risco, por exemplo, o presidente Putin, a posição de liderança do presidente Putin, forçar ele a sentar na mesa de negociações, numa situação de é, desconforto, numa situação de, de pressão, é, não sei. Vamos ter que aguardar. Então, Gabriel dizendo que existe um depósito principal de armas nucleares chamado Belgorod a 22 e a 10 quilômetros da distância das vilas atacadas. Bom, Gabriel, eu desconhecia isso, né? Então, é, e ele está dizendo aqui que houve, inclusive, evacuação de armas nucleares. Então, então foi grave. Então você tem razão. Se, se chegou ao ponto de evacuar armas nucleares, eu não li essa notícia. Se chegou a esse ponto, aí é grave. A Romara dizendo que entende o presidente Lula, é uma situação difícil. O Brasil é pressionado para ser pró-Ucrânia e Zelensky está com raiva. Os Estados Unidos não terão condições de contra-atacar. Vamos ver. Tá bem, Romária. Obrigado aí pelo seu comentário. É, a Romara dizendo que se a Rússia atacar, será uma só, com rendição. A Rússia tem armas e não sabemos. Putin é espião. O presidente James Bond. <laughs> tá bem, Romária. Tá certo. O Gabriel, sabemos que existe uma cadeia de acontecimentos para virar a chave da vitória. Em um exercício de imaginação, você querem três pontos para virar virada da Ucrânia em conflito. Sabemos que existe uma cadeia de acontecimentos para virar a chave da vitória. Em um exercício de imaginação, você querem três pontos para uma virar. Três pontos, eu não entendi, Gabriel. Três locais para serem atacados, é isso? Eu não entendi bem a sua pergunta. Se puder esclarecer um pouco melhor aí, a gente responde. É, o Manuel falando que acha incrível a coragem do Major General Budanov, que fala rindo das tentativas russas de assassiná-lo. Imagino que essas pessoas em combate elas, é, elas vão ficando meio entorpecidas, viu, Manuel? Porque as tensões são tão grandes, né? Que as tensões são tão grandes que o cara acaba ficando Entorpecido, né? as coisas não afetam mais ele da, da, mes, da, da mesma forma, né? O, a sensação de perigo, a sensação de, de temor, né? é, eu imagino né, que vai chegando um momento que não vai mais. É, que não afeta mais. Tá bem? O Gabriel perguntando o seguinte. Qual o seu dobrado militar favorito? <laughs> Gabriel, eu gosto muito do comandante Paulo Filho, que foi feito lá no 11 RCMEC. É ele que toca no meu celular aí, toda vez que toca. Não, estou brincando. Eu gosto do Batista de Melo. Batista de Melo é um dobrado muito bacana. O Zelensky dizendo que foi convidado para discussão na Liga Árabe. A Rússia nem foi convidada. Tudo bem, pessoal, nós já estamos com uma hora e seis aí de live. É... E... e. Já vamos caminhando para o encerramento aí. Deixem suas últimas perguntas, suas últimas observações. O Elias dizendo que esse velho mundo está mudando, um o um mundo, um mundo novo vai nascer, a multipolaridade é o futuro. É verdade, Elias, nós estamos num momento de transição hegemônica, né? Ou numa ou no num momento de, de caminhando para a multipolaridade. Quais generais que me inspiraram? O Osório, né? o maior de todos, né? Caxias é nosso patrono, mas Osório é o legendário. Osório que foi homenageado por, por é, foi homenageado com versos que diziam assim: consente que eu te chame o grande Osório, porque assim te apelidam de glória teus briosos companheiros. Se homens há que só títulos almejam para esconder nos brasões mesquinhos nomes, não há honras que paguem teus serviços nem títulos maiores que o teu nome. Então, o que, que o cara queria dizer com isso, né? Que ele não era general Osório, ele não era marechal Osório, ele não precisava de títulos, né? Não havia honras maiores que o próprio nome deles, né? O próprio nome dele, Osório. Osório que tinha um profundo respeito, né, pelos seus subordinados. Osório que tinha um profundo respeito pelo inimigo, que escreveu uma ordem do dia dizendo que o Paraguaio vencido e desarmado deve ser sagrado para homens de honra e de coração. Então ele tem inúmeros exemplos de liderança, exemplos de coragem. Né? É... Osório que escreveu que devia servir a pátria, qualquer que seja o seu governo. Osório com muitos e muitos e muitos exemplos. Então Osório é o que me inspira. Ah, o Gabriel, obrigado, Gabriel, pelo superchat de novo. Hein? Três ações que poderiam ajudar os ucranianos: Não, então, fornecimento de armas, né? o fornecimento de, de caças é uma ação que, que, que pode ajudar os ucranianos. É, o que já está acontecendo, certamente, que é um, uma ajuda muito grande de inteligência. A inteligência é fundamental, né? antes de tudo, inteligência ou seja, para prever, para levantar essas posições defensivas russas, para levantar. É, as comunicações russas interceptar as comunicações russas e mísseis de, de médio alcance para que na ofensiva você possa mísseis de outras armas né, de artilharia de médio alcance para que def, quando você fizer ofensiva você poder aliada com essa inteligência interceptar por exemplo reservas que se deslocam de um ponto para o outro e pedir a chegada de reservas com barragens de artilharia de longo alcance. Então esses três aspectos, né, continuidade do fornecimento de armas, né? incluindo incluindo aí os caças, inteligência e, e artilharia e mísseis de médio alcance. Então pessoal muito obrigado. Aqui o Fernando Lawande. Tudo bem Lawande? Como é que você está cara? Concordando aí com o Batista de Melo. Manuel perguntando o que eu acho dos brasileiros lutando na Ucrânia. Eu acho uma furada, viu, Manuel? Eu acho assim, é, é, os mercenários eles não são muito bem vistos na na na, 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 na tradição militar, né, cara? É, não são muito bem vistos. E, então, se o cara vai lutar por dinheiro, eu acho que está errado. Se ele incorporou regularmente ao exército ucraniano, né? Acreditando na causa, acreditando que se ele é um cara que mora na Ucrânia, né? É um europeu, está envolvido com os acontecimentos e acredita na causa, aí é outra história. Mas é, como, como mercenário, não, não me agrada, não. Tá bem? O Davi mandando um abraço lá de de Caxeiro, Itapemirim. Um abraço. Opa, tudo bem, General Zuco? Muito obrigado, uma honra pela presença. Muito obrigado. Tudo de bom, Zuco, Saúde, meu amigo. Fique com Deus. O Libone aqui dizendo: desculpe, coronel, mas para um artilheiro como o Emílio Luiz Malé, abraçado ao canhão, bom artilhamento último argumento dos Reis. O Liboni, o artilheiro Osório sempre disse que o Malé era um bom picafumo, viu, Liboni? concordo com, com o Osório. O Malé era um excelente picafumo, viu? O general Osório gostava muito da sua artilharia comandada pelo por Emílio Luiz Malé. Ai, ai. Elis, para a última, última aqui, né? a Crimeia é sempre foi russa. Não é verdade, cara. A Crimeia não... passou a ser russa no século XVIII, cara. A Crimeia passou a ser Russa no século XVIII, com Catarina é, da Rússia, que conquistou a Crimeia dos turcos até o século XVIII, ou seja, a, a, até pouco, até menos de 300 anos atrás, a Crimeia nunca tinha sido russa. Então, não é verdade isso. É, agora, a Crimeia tem é muito importante do ponto de vista geopolítico para a Rússia. Ela é a base da frota de Sebastopol, né, da frota do Mar Negro, né. Então, do ponto de vista geoestratégico, eu até posso concordar com você que a Crimeia é muito importante do ponto de vista geoestratégico para a Rússia, que a Rússia tem interesses na Crimeia. Mas, então, essa é a razão para para se defender que a Crimeia seja russa. Não razões históricas. As razões históricas não não são, na minha opinião, né. Lógico que você pode discordar, você pode ter sua opinião. Mas elas não são assim tão relevantes, não. Tá bem? Meus amigos, muito obrigado pela, pela presença de, de todos vocês. Foi, foi muito bom, né? Como sempre, um, uma conversa respeitosa, uma conversa franca, uma conversa amiga, né? E para mim é uma honra, um privilégio, e, sobretudo uma satisfação estar com todos vocês, estar com tantas pessoas amigas, amigas que, que a gente reconhece. Apenas desse chat, né? Que a gente nunca se viu pessoalmente, mas é como se a gente se conhecesse, né? Porque a gente vai criando um vínculo de amizade com a constante presença de vocês aqui na live. Então, é, se vocês estão no Twitter e não me seguem, me sigam no Twitter. Se vocês quiserem receber as, as notificações lá do canal do Telegram, está aí o link na, também na descrição desse vídeo. Estamos no Instagram. Dê uma folhada lá no nosso blog também, no paulofilho.net.br. Então, nós estamos por aí. Aqueles que me honram aí com a, sendo membros do clube do canal, mais uma vez, muito obrigado pela ajuda. Aqueles que puderem, é só clicar no botão torne-se membro e ver como é que faz isso aí. Tá bem? É, mais uma vez, se vocês puderem passar o link desse vídeo do YouTube para os seus amigos, para que outras pessoas conheçam, para que esse vídeo se torne mais conhecido para nós também é, um, é uma honra, tá bem? Então, meus amigos e minhas amigas, que nossos tribos se choquem em cavalgadas futuras, pois assim vai estar selada para sempre nossa amizade. Até a próxima, pessoal. Tchau.